Oi, canal. Olá! Passando só pra dar um oi. Tudo jóia? No calor, tá vivo. É. Aproveitando o dia. Piscina limpa. Nossa, tá linda. Verdade! Hoje tá melhor que ontem. Tiramos fotos. Muitas fotos. Muito lindas. Muito lindas. Hoje foi um dia muito lindo. Está sendo lindo. Está muito boa a água. Acho que é um pouco curto. Vamos finalizar o vídeo, até lá. Caraca, tá bom? Vai, mergulha e vai até lá embaixo. Isso, vai dar pra chegar as coisas na minha. Sério, já? Só de até. Só de até ali. Claro! Não, eu preciso ficar mais tempo, só que se eu nadar, daí eu perco mais. Peraí. Eu tô com mais. Ah, não, acho que fica mais tempo. Vai de novo. Ah, não fica mais de mim, vai só que quando eu tava lá. Eu te encostei, depois você ri. Peraí. É que tem um bicho aqui. Não, uma folha. Uma folha. Tá, respirar. Vai. Que isso? Aquele suco pegajoso. Tá, vai. Vai. Eu não vou parar, você não vai cansar em mim, eu vou começar a rir. Ninguém matou, eu vou passar a rir, senão de boa. Vai, eu tenho que ficar assim, ó, porque senão eu vou ficar assim com a minha bunda se perdendo. Tô aqui, ó. Eu fico assim, olha. Sim! Tá, agora vai. Pode começar? Sim. Tá, vai, tem rir, tem rir. Eu gosto da água. Ai, ai. Ai, não aguento. Cadê ela? Meu Deus, tá aqui. Meu Deus! Aonde? Tá aqui na frente. Eu entrei nesse aqui. Eu entrei nesse aqui. Eu acho que é mais tempo, tá? Aham. Eu fui depois de ti, tá? Mas não, eu estou. Tá, eu tenho. Tá, peraí. Um, dois, três e...
Achei muito engraçado. Achei que ele faz igual eu. A gente tá ali. A gente tá dentro da água. A gente começou a boiar aqui pra cima. A gente vem assim, olha. Dentro da água.